Oi, pessoal, estou com o meu amigo Edu. Fala aí, Edu. Clica no microfone. Clica no microfone. Tá. Agora começar. Começa. Peidonedo. Teido, você tem que ficar junto comigo, entendeu? Temos que sobreviver nós dois juntos, entendeu? Sabe que tem ninja aqui? Ai, meu Deus. Tá tremendo. Já entendi. Calma, ainda não comecei, tô travando aqui o. Consigo voar. Onde você vai? Meu Deus, louco, você tá mudando em qualquer lugar. Você é o número 1 e eu sou o número 2. Vamos nessa casinha aqui onde eu tô. Cadê você? Você é o número 1. Opa, inimigo. Inimigo, inimigo, cadê você? Por que tem de carro, cara? Esse carro não funciona. Cacete. Tá, eu tô indo numa uma espécie de casa. Tá. Quando eu chego numa casa aqui onde eu tô aqui, tá? E nem tente me atropelar também, né? Tá. Consegui uma arma aqui. Aí tá você, né? Vai, pega todas as coisas que tem por aqui. Tudo. Pega tudo que tem. Tudo. Consegui uma arma aqui, que é uma M16. Entendeu? Que é isso aqui? Ah, já pegou muito. Tá. Vamos ver onde temos que ir. Se não me engano, vamos naquela cidade lá onde tem aqueles caras. Consegui uma. Ui, meu Deus! Meu Deus, passou uma mulher aí com a arma, cara. Corre. Corre, mano, corre, mano! Corre, cara, onde você vai? Deixa eu ir contigo, cara. Pera aí, deixa eu entrar no carro. Espera. Vai deixando por aqui, entramos. Vamos. Sabe dirigir? Tá bem. Corre, cara, não fica indo dentro do carro. Meu Deus. Eita porra! Mas que merda tem esses caras? Cara, você me abandonou, né? Corre na nossa casinha de madeira, rápido. 10. Cara, larga essa merda, esse carro também. Sabia que esse carro não serve pra nada. Pô, uma metralhadora boa. Aí, Eduardo, eu vou te dar pra você parar de se curar. Cara, logo vou morrer. Cara, tô morrendo.
Saiu. Cara, vou te dar kit aqui pra você. Peraí. Deixa eu pegar aqui na minha mochila. Pega aqui o kit. Pega aqui o kit. Pega e se cura. Pega e se cura, cara. Se cura. Já joguei, cara. Tá aqui, ó. Mano. Está bem. A gente quase morreu, né? Né? Tem. Se curou agora? Melhorou, né? Tá, espera. Espera que o carro não tá explodindo, né? A última vez eu tava usando um carro. E eu quero falar uma coisa pra você, que eu nunca tinha coitado você pra antes. Você é um péssimo motorista. Desculpa, foi mal. É sério, você é um péssimo motorista. Ô, cuidado com aquele sinalzinho vermelho. Sai daquele sinalzinho vermelho. Significa que vai explodir ali. Tá. Isso parece tipo um apocalipse, não? Tá. Mas às vezes muda o lugar. Vamos nessas casas aqui, vamos ver o que pode ter. Tá. Vamos por aqui, vamos nessas casas. Não, vamos por aí, peraí. Espera. Peraí, deixa eu tentar encontrar alguma coisa por aqui. Deixa eu ver. A munição de... Merda, sem querer atirei. Tum. Vou pegar essa munição aqui, boa. Cadê tu? Não. Cadê você? Cara, primeiro temos que dar uma explorada nessas casas aqui. Se a gente não tentar conseguir encontrar algumas armas boas, tipo mochila, umas armas bem boas, cara. Pneus? Sim, diz que esses pneus a gente pode pular. Tá, encontrei um capacete que é perfeito, cara. Consegui uma espingarda por aqui. Não sei se era uma 12 ou algo assim. Cadê você? Tá, onde vamos agora, cara? Tá, agora onde vamos? Hein? Entendi. Bem, se não me engano, eu acho que já a gente já apareceu no mesmo... Esse eu conheço esse lugar. Eu conheço esse lugar. Aqui onde é a minha primeira vez onde eu morri quando eu joguei na primeira vez do Free Fire. No episódio 1. Entendeu? Acho que a gasolina do carro tá acabando. Tô vendo uma coisinha meio... Ah, sim, é. Eu tô vendo uma coisinha aqui do lado que, se não me engano, é a vida do carro, né? Oi, se queira sair. Um momento. Tem certeza que é aqui? Parece o mesmo lugar! Ali, ó. Pera aí, deixa eu apenas ver o que pode ter nessa casa. Entendi. Só deixa eu dar um... Que tá naquela casa? Jesus Cristo! Fudeu. Cacete. Maldição, cara. Tem um homem vagabundo ali. Cadê esse filho da puta? Para brincar, Eduardo. Vem, me ajuda aqui, cacetada. Maldito, volta aqui. Volta aqui. Eu te dou uma missão. Eu tenho uma metralhadora aqui. Tem essa arma aqui. Pega essa arma aqui que tem mira. De nada. O cara já fugiu. Peraí, deixa eu apenas te dar munição aqui. Deixa eu ver munição. Tem munição aí? Você tá bem? O que a gente faz agora? Só esperamos? Só vamos esperar. Então vamos sair agachando aqui pra nenhuma pessoa nos acertar. E vamos despedir o poder de hoje aqui. Então, pessoal, espero que tenham gostado desse vídeo. Não esqueça o like, não esqueça de inscrever no canal, não esqueça de curtir o vídeo. Até mais, gente. Até o próximo vídeo de Free Fire. Isso! Cozinha desse... Até mais, gente. Adeus.